é necessário muita criatividade, muita imaginação. Mas tem algumas pessoas que têm a imaginação, sei lá, totalmente louca, totalmente fora da casinha. Acho que talvez eles nem testem o que eles queiram criar, vamos dizer assim, né? O que tu acha? Eu acho que o nome disso é marqueteiro. Então, hoje a gente vai falar sobre as bizarrices, as loucuras, os acessórios mais loucos que já tivemos aí nos mundos dos games. Isso mesmo. E pra começar, eu tenho um item bem bizarro aqui nessa loja. Deve estar há uns 7, 8 anos, não sei, a loja tem há 8 anos, né? Teve uma pessoa bem louca que criou esse item aqui, que eu vou mostrar já pra vocês. E teve outra pessoa mais burra ainda que comprou, que fui eu. Bem tanso, não. Vê se vocês conseguem enxergar esse negocinho muito louco aqui. Fala, gente, explica esse controle, se conseguir. Então, vocês souberam, é um controle, né, o formato do PlayStation, né, o padrão do PlayStation, só que o que vocês já podem perceber é que ele tem só um analógico, é desse lado aqui, e desse lado aqui ele tem o quê? Ele tem a setinha, você tá vendo aqui? Sabe por quê? Porque esse é um jogo, é um controle para jogos de corrida, é isso aí. Você sabe quando você vai jogar um jogo de corrida o que você quer? Não é um controle, né, é um volante. É isso que você geralmente vai comprar. Você não vai comprar um controle para jogar jogo de corrida especificamente, né? Mas alguém, como você falou, alguém muito louco, criou este controle que, ao invés de você ter um outro analógico aqui, não, isso aqui é um mini volante. Isso é um mini volante, você tá entendendo? Incrível. Incrível, que você pode mexer para a direita ou para a esquerda. Mas uma coisa eu fiquei pensando, né, Jean? Uma coisa eu fiquei pensando, né? O que que eu pensei, cara, no dia que eu comprei esses controles? Eu comprei dois, e os dois estão aqui na loja. Se você estiver interessado, a gente tem... Eu acho que foi isso que você fez. Oh, tão bizarro que alguém vai comprar. É isso aí. E além disso, não sei se vocês perceberam, além daqui ser um mini volante, aqui tem mini pedais. Que você pode pisar para acelerar. Vrum, vrum, vrum. Você pode pisar para frear. E você tem a pressão, né? Você pode, né? Ele é mais... Na vez de só um botão, geralmente o botão não tem muito de pressão, né? É meio diferente, é meio ruim. Então você tem a pressão como se fosse um pedal mesmo. A ideia é até que quando você para pra olhar... Mas eu acho que é pra jogar de olho fechado, sim, né? Pode ser. É em braille, né? É em braille. Pode. Mas aí quando você parar pra pensar, isso aqui deve custar o quê? Uns 200, 300 reais no mínimo. Não? R$1,99, irmão. Se você quiser, R$1,99 e você compra PS3. Perdi alguém. Meu Deus, que ouça. Então, mas tipo, ele deve ser... Na época que saiu, assim, faz tempo que saiu. Ele deve ter saído perto de um preço de um volante vagabundo. É, acredito que uns 200 reais. Então é um volante vagabundo, uns 300. É. E aí vem com o pedal junto já, geralmente, né? Isso. Então por que você compraria uma merda dessa? Eu não sei, é alguém que deve ter falido, provavelmente, porque não tem ideias lá muito boas. Tadinho, segura aí. Tem, pode! Tá certo, um outro item completamente horrível que passou aqui na minha cabeça agora, pedicedate, que o sedate dá pra relacionar com sedativo, sedar alguém, que é basicamente um fone de ouvido com uma partezinha pra você inalar algo, que é engatado no Game Boy. Coisa bem antiga, bem retardada. E utilizava pra quê isso aí? E usava no consultório de dentista para apenas, assim, bem de leve, o sedativo começar a entrar na criança e a criança desmaiar. Isso. Para o cara poder fazer uma cirurgia ou o que ela quiser com a criança. Verdade. Bem louco isso. Cara, isso é muito perturbador. Pessoas que têm vans brancas. Isso é muito perturbador. É, dá pra ver que tu frequenta bastante dentista. Eu tô fedido. Eu não vou mais usar isso. Depois do que eu pensei aqui agora. Sabe quem acha que ia usar bastante isso? O João de Deus. Outro item também que tinha, que eu que sou um ávido, muito empolgado com o mundo da costura, tinha um item pro Game Boy, que era uma mini máquina de costura. O que você podia fazer é que você comprava cartuchos e nesses cartuchos eles vinham padrões de desenhos que você podia sincronizar com a máquina. Então a máquina ia fazer aquele desenho automaticamente para você, dependendo de como você usasse o Game Boy.
E além desses padrões, você ainda podia botar, criar os seus próprios padrões e a máquina abordava automaticamente. Então você já pensou? Você pode jogar ali Tetris enquanto tem ali a máquina bordando o Tetris certinho ali pra você. Do jeito que você jogou, pra... salvando. Isso aí, salvando, você tem um Tetris de lã. Já pensou? Seria legal. Isso é muito bom. A ideia é bem louca. Bem louca e, olha, é... As donas de casa iam amar. Se a tua mãe não te deixava jogar videogame porque era coisa do demo ou qualquer coisa, agora ela vai amar. É verdade. Vai adorar. É, com certeza. Pena que tá saindo. Ainda que fazer, eu fiz pra ti, mãe. É, aqui, claro. Mãe, que eu fiz pra você videogame ensinando a ser um ótimo teceleiro, costureiro. Teceleiro. Coisa refinada. Então, na internet a gente vê umas fotos das pessoas jogando ali, o bebezinho no meio, né? Bem legalzinho isso, né? Eu acho que por isso que a Nintendo criou um controle, sei lá, que era um negócio que acoplava no controle. Era um bebê. Eu acho que não é a Nintendo, eu acho que foi pro videogame da Nintendo. Ah, que seja. Mas tá bom. Eu plugava ali no controle do Nintendo Wii. Isso. E era pra minar o seu neném. É isso aí, você poderia. É um jogo que você cuidava de criança, que já é uma loucura, na minha opinião, que tem um jogo pra cuidar de criança. Comprou um boneco então, se quer minar. Não é. Ou sei lá. Quem quer cuidar de criança? Ninguém. Você quer as coisas boas, quer dar risada, quer brincar e tudo bem, é legal, mas cuidar, trocar fralda, botar pra rodar. Quem quer fazer isso, pelo amor de Deus? Queria criar um jogo pra isso. E depois criaram uma boneca pra você enfiar o Wii dentro dela, olha só, né? Você enfia o controle dentro do bebê, né, bebê? Nas costas. É, nas costas, tudo bem. E daí você depois segura ele e fica... A rota, meu filho. Oh, você não tem vida! Você não tem vida! Ah, ele não tem vida! Ele não tá vivo! Ele não respira! Não respira! Você aí, que sofre daquele mal... Você que é diabético, essas paradas, a gente tem uma solução pra você, uma coisa divertida que vai te ajudar com o seu problema. É um videogame, desses antigos retardados também, que mede o seu nível de glicose e conforme, tipo, o seu nível de glicose estiver dentro do esperado, dentro do normal, você vai ganhando pontos e vai desbloqueando jogos no seu Game Boy. Isso aí, cara. Ele liga tanto Game Boy Advance quanto o DS. Olha só, é novo, o DS é relativamente Glucoboy. Dá pra você adquirir o Glucoboy. Bom, aí, às vezes a criança que não tem diabetes torcia pra pegar diabetes, pra ter, pra poder desbloquear os jogos no Game Boy. Então olha só, olha aí que ideia, né? Os caras incentivando. Que de diabetes? Não. De testar esse jogo? Não, não tive. Ah, tá. Por quê? Não, por nada. Mas minha avó mede diabetes todo dia, eu ajudo ela. Glucoboy! Pra você que tem diabetes! E eu tenho uma pergunta pra vocês gostam de dançar? Fazer uma dança? Da hora, né? Legal. Então, e aí tem aqueles jogos legais, Dance Dance Revolution, tal, que tinha tapete, Just lembra? Dance. O Just Dance não tinha tapete, né? Mas agora é com Kinect e tal. Mas né? Tapete era massa. É, então, aí tinha o tapete, daí você mete no tapete e tal. Ou você ia no fliperama, né? Mas aí o que eles fizeram? O que os gênios que criam os periféricos de videogames pensaram? Mas e quem não tem perna? Não pode fazer isso, né? Como é que o cara vai fazer? Ele não consegue jogar. Então o que eles criaram? Eles criaram um tapete, entre aspas, só que com o dedo. E daí você pode mexer com o dedo. Você vai apertando o botão com o dedo. E daí, tipo, sabe? Você vai jogar o Dance Dance, só que daí, tipo, é um mini tapete. Daí vem até uma, tipo, um anel, que vem uma mulher em cima, assim. Aí você bota o anel pra você ficar no seu dedo. Aí os dedos fingem a perna. Sabe quando você, né, você finge a perna do bichinho, você faz assim? É uma mãozinha da família, sabe? Assim. Então, e daí você pode dançar ali apertando os botões, né? É incrível, né, cara? É uma ideia assim que ninguém nunca pensou isso, né? Um ninguém. Não, é, ninguém nunca pensou, né? Nem um controle, né? Não existe, tipo, um controle normal, seu idiota! E aí você fazer a mesma coisa, mas o cara criou! Eu achei que nem aquela ideia, né? De skate, lembra? De skate de dedo? Sim, mas não. Mas skate de dedo, tudo bem. Beleza, mas ali é um controle, é a mesma coisa. Que o idiota criou aqui, só faz. É um retardado mental que fez isso. Cara, que problema. É um controle, seu burro. O que você fez no design disso, cara? Você é idiota, você não pensa. É só você olhar pro lado e tem um controle. É a mesma coisa. Ah, então, a gente pode falar também de um que eu acho que é bem importante. Eu acho que é um dos mais importantes aqui pra essa, porque foi feito pela Nintendo. Nintendo, tá ouvindo? E foi o tal do Virtua Boy. Que ele era tipo VR, só que lá dos anos
80, 90, no mesmo lugar que ele saiu, mas era basicamente um óculos, só que você não conseguia prender ele na sua cabeça, porque ele pesava 10 quilos, sei lá. E só que o que aconteceu? A imagem dentro dele era 300 mil vezes pior que a imagem que você via na TV. Então, tipo, em vez de ter um jogo colorido, igual é hoje em dia, né, o VR, a imagem é um pouquinho pior, mas, né, ainda é em colorido, tá? Não, em vez de ser tipo o Mario, que é todo colorido, tá? Não, é o Mario com contorno vermelho e fundo preto, né? Fundo preto, pra tomar no rabo! Faz o negócio direito! Sem não, lança. Dinheiro, não lança! Não lança! E ainda você tinha que botar na mesa, tipo, você tinha que ficar assim, ó, jogando. Aí tinha o controle aqui embaixo. Aí, qual o conforto disso, cara? Tem um suporte pro corpo, né? Não. A cabeça fica acima do suporte. Não, era idiota. Quase faliu a Nintendo, que era um negócio que foi muito caro, eles investiram bastante forte nisso. E não teve retorno quase nenhum. E só tem jogo bosta. Tipo, eles. Imagina assim, você vai lançar um negócio novo. Você quer que tenha jogos legais, né? Pra atrair a galera. Aí o que faz? Voltaram pro Mario do Arcade, cara. Sabe o primeiro Mario que saiu, que era o Mario do Arcade. Mario Tico não é nem o do Donkey Kong ainda que ele pula. É aquele Mario tem, que é o Mario Luigi e tal, ele tem uma fase só, ele bate a cabeça no Paul lá. É um lixo, é uma cagada. E eu não entendo como é que a Nintendo fez essa cagada e mereceu quase falir por essa burrice. Não, tá bom. Isso acontece, né? Foi pioneiro, abriu porta pra hoje em dia. Então, é obrigado, Nintendo, por quase ter falido. Ninguém mais investiu em VR naquela época. Todo mundo falou, não, a Nintendo fez errado, não vou fazer. Aí ficou aí 20 anos sem ninguém mexer com essa porra. Tá certo, agora o favorito da galera, né, aquele que é um negócio bizarro, mas funciona. Pelo menos funciona, que é o nosso querido Kinect, né? Funciona? Nos joguinhos... Ah, funciona. Eu me diverti bastante em alguns jogos. Dois jogos de dança. E o dele. O de aventura também funciona. Funciona uma porrada. Eu joguei no Wii, por isso. Sério? Muito massa. Divertido. No Kinect funciona tudo, mais ou menos. Né? Tem jogo do Sonic lá que tu corre mais ou menos de skate assim, ele dá uma travada no sensor, mas tranquilo. Tá, então o que tu acha que é bizarrice no Kinect? Que vai ver tudo. Primeiro, o conceito. Quando você vai jogar videogame, o que tu quer fazer? Sentar e relaxar. E os caras provam pra você, levante-se e mexa-se. Não, eu não quero fazer isso. Se eu vou me levantar e mexer, eu vou jogar bola. Eu vou lá jogar vôlei, jogar futebol. Eu quero ficar igual um débil mental na frente da TV fazendo. Aí você vai lá ver, aí vai. Ah, vai dançar. Aí fica. Aí o jogo não funciona direito, primeira coisa. Aí depois você vai. Precisa ter uma sala. Não. Precisa ter uma sala de 300 metros. Você precisa ser o riquinho. Sabe o riquinho do filme? 12 metros. Porque senão não cabe, não cabe, não. 12 metros. Se a minha sala é grande, dá pra jogar uma pessoa. Se botar duas, já fudeu, porque não tem espaço. É, depende do tamanho da pessoa. Foram feitos pra pessoas. Calma aí, pessoas normais. Você não pode falar mal do melhor sensor de movimento da história. Aí vocês estão com preconceito contra a gorda. É a melhor coisa. Mais uma coisa ideal com o Kinect. É o melhor sensor, não tem jeito. Funciona muito bem. Sim. Por isso que ele foi descontinuado, né? Não, porque no ano eles cagaram. Ele tá falando 360. Não, não vai falar mal do 360. Você gosta de correr quando você tá jogando videogame? Gosta? Primeiro, você gosta de correr? Ninguém gosta de correr. Isso é uma mentira. Só usa em Bolt, né? Você correr porque ganha dinheiro. O resto das pessoas não gosta. É algo chato. Mas é bom, eles vão se exercitar, não vai deixar. Não, aí você vai fazer exercício na rua, vai correr na rua. Mas se for pensar, né, meu, a maioria dos homens são tudo vadio, né? A maioria das pessoas, não só os homens. É verdade. Aí vai correr na rua e vai se assaltar. A menina, a mulherada, acaba curtindo. Reunir a família assim é legal, né? Rede social, ele não gosta. Se fosse pra usar o Kinect pra cozinhar, né? Não, porque ele não ia dar comida de verdade, né? Porque não. Não, que me demonstrando, ele cortar uma cebola, pá. Mas aí eu faço fora do Kinect, né? Tem que botar na cozinha, a pessoa já não tem espaço na minha sala, outra na minha cozinha, não é? Esquece. Então, vocês viram aí, né? Muita coisa estranha, muita coisa louca, todo mundo louco, né? Eu também já pensei em coisas loucas, já que a gente poderia fazer na vida, ou fazer em videogame, qualquer outra coisa. Não, a gente não chegou nem um décimo do que existe de maluquice. Tem muita coisa louca, né? A gente pegou só o que a gente achou aqui mais bizarro no momento.
Mas se você aí tem outra sugestão para outro periférico bizarro que você quer ver, talvez a gente faça outro vídeo falando sobre isso. Então deixe aí nos comentários para a gente poder comentar sobre ele aí na próxima vez. Dá aquele joinha, capitão. Isso aí, não esqueça de deixar o joinha para a gente na divulgação. E de acompanhar as nossas outras redes sociais e os nossos vídeos. Isso aí, e também de se inscrever no canal. Não se esqueça, é muito importante. Apesar do YouTube achar que não é tão importante assim. Obrigado, muito importante, seu imposto. Mas é isso aí, né? Vamos ficando por aqui. Deu por um hoje. Abraço pra vocês e tchau.